Olá, bom dia, tudo bem? Estamos chegando com mais uma edição do seu SGC Agro aqui na telinha da sua Rede TV. Hoje, manhã gostosa de domingo, dia 5 de maio de 2024. Bom dia, Jean. Bom dia, como o tempo passa rápido, não é? Já estamos no mês de maio. E aí, a gente tem muita história interessante para te mostrar aqui no SGC Agro de hoje. Hoje, gravando nesse lugar histórico, gravando nesse local, aonde hoje o dia é comemorado, o dia das telecomunicações mundiais. E o nosso patrono, né, Marechal Rondon, a gente veio até esse museu aqui em Porto Velho gravar o programa para falar um pouquinho mais dessa história, a história bonita de Rondon, né, que desbravou esse estado tão bonito que é o nosso estado de Rondônia. Muito interessante, até porque foi um dos pioneiros, né, vamos dizer assim, aqui, que desbravou o nosso tão grande estado de Rondônia, com tantas riquezas que nós temos por aqui. E entre os destaques de hoje, você vai conferir. Vamos te mostrar como anda o processo na produção de mel no estado e os nutrientes, a durabilidade natural do mel, que só é possível graças às abelhas. No Paraná, nossa equipe acompanhou a rotina de uma família de Missal, no oeste do estado, que também se dedica à produção do mel. Médicos veterinários estão utilizando ultrassom portátil para acompanhar a gestação de leitoas. No quadro Sabores do Campo, você vai aprender a fazer uma deliciosa moqueca de tambaqui, prato típico aqui de Rondônia. E lógico, com a nossa amiga Paizinha do Tacacá da Kombi. Vamos conhecer como o sistema de cooperativas vem ajudando o crescimento do agro no estado. Tudo sobre o Festival de Pesca que uniu o lazer e o incentivo à prática da pesca esportiva em Ji-Paraná. E falando em pescaria, no História de Pescador, vamos te mostrar o maior surubim lenha já pescado nos rios brasileiros. Quer saber onde foi essa pesca? A gente te conta já já, depois do intervalo. Pois é, não falamos que era rapidinho, já estamos de volta aqui na programação do seu SGC Agro. Telefone de contato, como sempre, está aqui na tela, o 999-25-1244, para que você possa interagir, mandar sua sugestão e participar com a gente. E olha, agora a gente vai direto ao município de Ji-Paraná, para te mostrar um campeonato de pesca, onde reuniu vários amadores, vários amantes, na verdade, de pescaria. Quem vai contar essa história para a gente é o nosso repórter Leandro Pereira. O primeiro Festival de Pesca Esportiva de Ji-Paraná reuniu um número expressivo de competidores. Um total de 50 embarcações participou do evento. Cada embarcação contou com 4 integrantes. A prova, no sistema Pegue e Solte, foi realizada no final do mês de abril. O evento surgiu com a finalidade de incentivar a prática da pesca esportiva na região, promovendo o lazer e a integração entre os amantes da pesca, além da educação e preservação ambiental, assim como divulgar as possibilidades turísticas do município. A gente está procurando trazer esse lazer e esporte para aqui, para o município de Ji-Paraná, para agregar e que vire rotina e tradição, para a gente movimentar a pesca esportiva e ecológica aqui do nosso município. Caio Luiz, organizador do evento, contou que a ideia de realizar o festival surgiu durante conversa com alguns amigos. O objetivo era realizar em um espaço fechado, mas o evento acabou tomando grande proporção. A ideia veio aqui dos colegas aqui que a gente ia fazer esse evento no condomínio fechado. Aí a ideia se tomou uma proporção muito grande. Aí a gente, juntamente com alguns amigos e alguns colegas apoiadores aí, trouxemos esse aqui para o município, nosso município de Paraná, que nosso município vizinho já tem, já é tradição. E a gente trouxe para cá, que é uma brincadeira legal, diversão, fomenta a pesca esportiva, né, e ecológica aqui do nosso município. E estamos aí para trazer isso para o nosso, que vire rotina, que vire tradição no nosso município, né? O festival contou com apoio da Prefeitura de Ji-Paraná, por meio das Secretarias Municipais de Indústria, Comércio e Turismo e Meio Ambiente. Além de parabenizar o organizador do projeto, o prefeito Isaú Fonseca se comprometeu em buscar apoio junto ao governo federal para tornar o evento uma tradição na cidade. Nós vamos até o governo federal, no departamento de pesca, onde o Expedito Neto
está lá como secretário de pesca, para trazer também junto para que possamos fazer um evento muito maior. É o primeiro de muitos que está se fazendo e com certeza a prefeitura é parceiro de todas as coisas boas que vêm para o nosso município. Quero parabenizar o Caio e toda a sua equipe. A Secretaria de Turismo do Estado de Rondônia também apoiou a iniciativa. A CETUR vem ultimamente fomentando, né, vários projetos de pesca esportiva no estado e é um prazer estar aqui hoje juntamente com o Caio, né, que fez o convite para nós estarmos aqui prestigiando esse primeiro evento, né, o primeiro campeonato de pesca embarcada. Tenho certeza que vai ser o primeiro de muitos eventos que vai ter por aí. Durante o festival foram distribuídos mais de R$50 mil em premiação. Na classificação geral, com a soma de 212 pontos, a equipe Bestafera faturou como prêmio um barco de alumínio e um motor de 15 HP com carretinha. Para os amantes da pesca, a competição vai além do esporte. Traz muitas coisas para o Paraná, né? E um esporte esportivo que seja maravilhoso, né? E sempre tem, né? Que para as pessoas participarem e seja bom para nós, né? Pescar é um esporte que já é desestressante, é muito bom para quem fica final de semana, que não tem outra coisa para fazer, porque aqui não tem muito investimento, e a pesca é um deles que é desestressante para todo mundo, né? Pescar para mim é relaxar, é tirar aquele tempo que eu preciso para poder ficar em paz. É o que eu consigo quando eu estou pescando. E bater um papo mais com os amigos, tomar uma na beira do rio, isso aí para mim é pescar. O festival de pesca causou grande movimentação nas águas do Rio Machado. O local foi elogiado pelos participantes. Ficar no Rio Machado é muito bom, só que é um rio que é muito acidentado, tem que ter muito conhecimento sobre as cachoeiras, pedras. Quando está vazio é muito perigoso, então por isso que tem os guias corretos para andar quando é na seca, né? O Rio Machado é um desafio, é achar o lugar correto. Sei que aqui vai ser sorteado, mas é mais sorte. Primeira vez, porque para incentivar o primeiro torneio de pesca de Ji-Paraná, nós temos que incentivar para pegar, que isso é muito importante para a cidade e para quem gosta de pesca. Viu aí, né? A animação de toda a equipe aí, todo mundo que se reuniu aí às margens do rio, no rio Grande Pescaria. Que mais campeonatos como esse possam surgir aí para que as pessoas possam estar se confraternizando, fazendo aquela coisa gostosa que é a pescaria. Bom demais pescar, não é isso? Parabéns às autoridades que também estiveram presentes e que apoiam, né, a questão da pesca esportiva e que isso atraia mais turismo para os municípios e sirva de exemplo para outros municípios e para outros estados também. Vamos saber agora o que foi destaque no Agro em Destaque, girando a notícia pelo mundo do agronegócio. Sindicatos e produtores rurais realizaram um encontro com a Conab para traçar metas de recebimentos do PAA em Ji-Paraná. O encontro serviu para nivelar conhecimentos e repassar informações importantes sobre o programa, que nesta edição vai alcançar um número recorde de beneficiários na região. Ao todo, 9 organizações de agricultores familiares foram contempladas, o que significa que 306 produtores locais terão a oportunidade de vender seus produtos frescos e de qualidade para o PAA. Estima-se que 13.915 pessoas serão beneficiadas com a ação. O PAA de Ji-Paraná, neste ano, contará com aporte de emenda parlamentar de R$400 mil, uma iniciativa fundamental na articulação com o governo federal para garantir a descentralização e a aplicação dos recursos necessários para o sucesso do programa em Rondônia. Mais uma vez, os empreendedores e agricultores tiveram a grande oportunidade de expor os produtos durante a Feira do Empreendedor em Porto Velho. A feira contou com uma grande diversidade de produtos e serviços, proporcionando aos visitantes a oportunidade de conhecer e adquirir produtos locais de qualidade. O evento foi um sucesso e contribuiu para fortalecer a economia local, gerando renda e emprego para a região. Os empreendedores também tiveram a oportunidade de divulgar suas marcas e conquistar novos clientes, aumentando assim sua visibilidade no mercado. Espera-se que eventos como este continuem a ser realizados, proporcionando oportunidades para os empreendedores locais e impulsionando a economia do estado. Teve início a primeira etapa da campanha de declaração de rebanhos da Idaron, o que é obrigatória para os criadores de bovinos, bubalinos, ovinos, caprinos, suínos, equídeos e aves.
O prazo para declaração vai até o dia 31 de maio. Para realizar a declaração, o produtor rural deve acessar o sistema da Idaron para cadastrar a senha, tanto pelo computador quanto pelo celular. A declaração pode ser feita pelo site a qualquer dia e horário, inclusive nos sábados, domingos e feriados. E aí, ficaram bem informados? Estou falando, informação de primeira é aqui no SGC Agro. Então, todos os domingos, às 7 horas da manhã, você fica sempre bem informado com o nosso SGC Agro. E também pode nos acompanhar lá nas redes sociais, através do nosso YouTube, canal Ronda Rural e também do canal do SGC. Olha só, agora a gente vai para aquele quadro bem legal, bem gostosinho, onde você participa, manda os seus vídeos, é o Meu Cantinho. E quem vai participar hoje é o Altivo Berdes e sua esposa Sueli, lá de Rolim de Moura, que mandaram um vídeo especial mostrando o cantinho preferido da chácara deles. Vamos ver. Oi, Eduardo, Jean, eu sou o Altivo Berdes. Eu sou Sueli Berdes. Somos aqui de Rolim de Moura. E esse é o nosso cantinho. Esse aqui é o nosso tanque escavado, né, para irrigação do café. Aqui a gente já cria tilápia e os dejetos já faz adubação orgânica no café, né? Muito interessante. Maravilha, aqui é o lugar que a gente se sente em paz. Aqui a gente trabalha, a gente se diverte com a família e a gente nem vê as horas passar. Esse aqui é o nosso carreador, que dá acesso à nossa lavoura lá do fundo. Olha que imagem linda! Viu só que cantinho especial aí do casal Berdes? Lá em Rolim de Moura. Você também pode estar participando desse quadro através do 999251244. Você pode estar mandando seu vídeo, seu depoimento, fazendo vídeos na horizontal e mandando pra gente, pra nossa produção, para que a gente possa estar mostrando aqui nesse quadro também, que é muito especial. Hoje, dia 5 de maio, mais uma vez é comemorado o dia do nascimento do nosso patrono das comunicações, Cândido Rondon, né? E a gente está aqui nesse espaço lindo e maravilhoso que tem aqui na capital, em Porto Velho, onde as pessoas podem visitar e conhecer um pouquinho mais da história do Marechal Cândido Rondon, nosso desbravador da Amazônia, desbravador de Rondônia, do Mato Grosso, enfim, o desbravador e o mestre das telecomunicações. E você confere no próximo bloco aqui no programa. Médicos veterinários estão utilizando ultrassom portátil para acompanhar a gestação de leitoas. No quadro Sabores do Campo, você vai aprender a fazer uma moqueca de tambaqui, que é uma delícia. Prato típico de Rondônia, com a nossa amiga Paizinha do Tacacar da Kombi. E ainda hoje, o pescador que pegou o maior surubim lenha já catalogado no Brasil. Você quer saber onde? Então não saia daí, porque já a gente volta com tudo isso e muito mais para você. Estamos de volta com o programa SGC Agro. E olha só que coisa linda, né? Uma oca aqui também, aqui no Memorial Cândido Rondon. A gente está gravando o programa hoje daqui. Você que é turista, que está passando aqui por Porto Velho, ou então se você é do interior do estado e quer conhecer esse lugar maravilhoso, fica aberto aí de segunda a domingo aqui. Maravilhoso para você pode estar visitando e conhecendo um pouco mais das nossas telecomunicações, que é o nosso patrono Marechal Cândido Rondon. Tá certo? Agora a gente vai para aquele quadro bem legal que você também participa. É o nosso Agro Mural, onde você manda suas fotos e a gente mostra aqui em destaque o que é destaque para você, para que as pessoas possam tomar conhecimento. Veja só.
No primeiro mural de hoje, as fotos são da roça de cacau do agricultor Zezinho Garcia, lá da Bahia. Ele cultiva cacau fino com amêndoas brancas, resultando em um produto de qualidade excepcional. Que orgulho ver a dedicação e cuidado desse trabalhador com sua plantação. Parabéns, Zezinho, pela sua dedicação. No segundo mural, as fotos foram enviadas pela produtora Mari Bálico, que ama a arte da marcenaria. Olha só o que ela já produziu com as próprias mãos em sua chácara. Armário, sofá, mesa, caixa para guardar lenha. Com sua habilidade e criatividade, Mari transforma simples pedaços de madeira em peças únicas e cheia de charme. Seu talento e paixão pela marcenaria são evidentes em cada detalhe de suas criações. No terceiro mural, quem compartilhou as fotos foi a produtora rural Nara Regina, do Pescado Progresso. Ela é apaixonada pelo seu trabalho. Ela se dedica ao beneficiamento de peixes em um pequeno frigorífico aqui na capital. Nara recebeu das mãos do presidente Luiz Inácio Lula da Silva o Prêmio de Mulher das Águas, em Brasília. Este prêmio reconhece e premia mulheres notáveis na área de pesca e aquicultura. E Nara, com sua experiência e comprometimento, se destacou entre as demais participantes. Parabéns a ela por este merecido reconhecimento. Quer fazer parte também dos nossos quadros aqui no programa? Então entre em contato. O telefone está aqui na tela, 999251244. A gente está esperando a sua participação, é lógico. Agora a gente pega o trem e vai até o Paraná, exatamente, conhecer um sistema que está unindo a tecnologia ao homem do campo. É o ultrassom portátil, que está sendo bastante benéfico para os produtores de porcos ali da região. Acompanhe. Esta UPL, Unidade de Produção de Leitões em Catanduvas, é integrada à Copavel. Hoje são 1.150 fêmeas acompanhadas diariamente pelo seu José, que é gerente da granja, e os veterinários Gustavo e Abraão. O manejo diário com as fêmeas inclui uma série de procedimentos de rotina, adotados pelos profissionais da UPL para garantir diagnósticos precoces e a melhor eficiência no processo reprodutivo dos animais. A parte da maternidade, dos leitões, a questão de imunidade, vacinações, nutrição, toda essa parte de acompanhamento a gente faz para que a gente entregue um leitão melhor também para os nossos cooperados. E aqui o trabalho sempre é contínuo e por isso que nós precisamos sempre ter tecnologias inovadoras, rápidas, para que nós tenhamos diagnósticos precoces e assertivos para até não perder tempo e nem dinheiro. E foi pensando em praticidade que a granja investiu recentemente em um novo modelo portátil de ultrassom para a suinocultura. A gente consegue acompanhar aqui com mais celulares, com os celulares do gerente da granja, com o celular de outras pessoas também. E a gente consegue ter um parecer mais precoce da gestação das fêmeas. E é muito mais fácil. Numa gestação coletiva, a tranquilidade de você ter um aparelho sem fio é bem melhor. Então, o que você passa aqui, aí você pode ir fazendo isso aqui com as fêmeas deitadas também. É um aparelho muito bom de trabalhar. A bateria tem duração de até 4 horas, carregamento por indução e qualidade de imagem superior ao modelo convencional. Então essas áreas aqui mais radiopacas, mais escuras, né, a gente já tem os líquidos aí já da própria gestação em si, da fêmea, né? E aí com isso a gente já tem o diagnóstico de positividade aí gestacional nessa fêmea. Tá? Isso aqui facilita também para a gente poder tomar alguma ação em caso fêmeas que tenham anestro, né? não a presença de cio ou problemas reprodutivos, nós também conseguimos ter um parecer aqui se existe algum cisto, algum problema reprodutivo também nessa fêmea, e aí já também tomar alguma ação, seja via manejo nutricional ou até mesmo hormonal. Além de tudo, ele é um dos primeiros equipamentos que você tem um diagnóstico gestacional a partir dos 19 dias de gestação. Então, com bastante olho, bastante treinamento, você já consegue ter um diagnóstico gestacional a partir dos 19 dias, podendo ganhar tempo
e também em condicionamento para que essas fêmeas aí já consigam passar da fase inicial, que seria até os 21 dias. O modelo portátil já ganhou espaço, inclusive para o gerente Seu José. Além da facilidade para atender toda a demanda de animais, a forma para manusear também é simples. É muito fácil. Você, pelo celular aqui, você faz até sozinho. Mas se você quiser colocar três pessoas, tu pode ligar em três celulares e você pode fazer aqui, o gerente pode estar lá no escritório acompanhando a ultrassom e ele vendo lá as porcas que estão prenhas, que estão vazias. Ele pode tirar até um número lá, nós podemos fazer gravar um vídeo da ultrassom, tirar o número da fêmea e depois lá no computador nós ver se ela merece, se ela está vazia, se ela merece mais uma cobertura ou não. Então é uma tecnologia muito boa, muito fácil, manejo muito fácil. Com a tecnologia permitindo diagnósticos cada vez mais precisos no campo da suinocultura, todos saem ganhando, tanto a granja como os médicos veterinários. Hoje a gente vê uma migração grande na questão de tecnologia e inovação, né? E como as nossas granjas estão passando por transformações de pessoas mais idosas para pessoas novas, pessoas que vêm aí com maior conhecimento nessa parte de tecnologia, isso vai favorecer muito a suinocultura e muito a medicina veterinária. Porque além de dar uma precisão e uma rapidez no diagnóstico de gestação, você tem toda uma tecnologia implantada que você consegue também ensinar e aprender de uma forma muito mais fácil. Legal, é unindo a tecnologia ao agronegócio, isso impulsiona, né? O agro em todo o Brasil. É, cada vez mais facilitando a vida do homem e da mulher do campo. E olha só, a gente está aqui com uma visita, né? uma abelhinha. O que a gente tem agora? A gente tem agora Sabores do Campo. A Nurian Lavareda foi até a chácara da Paizinha, um sítio ali na comunidade de São Sebastião, e vai ensinar pra gente a fazer uma moqueca de tambaqui, já viu? Uma delícia, né? Delícia, nosso tambaqui de Rondônia. Vai lá! Hoje nos Sabores do Campo você vai acompanhar uma deliciosa moqueca de tambaqui. Estamos na casa da Paizinha, aqui no sítio. Ela que é cozinheira de mão cheia e ela que vai explicar pra gente como é que é essa moqueca de peixe. Amor, eu vou preparar a melhor moqueca de tambaqui. Uma delícia. Aliás, tudo que eu faço é uma delícia. Então vamos lá, como é que é o passo a passo? O que é que precisa? Aqui esse peixe já está marinado há 2 horas atrás, né? No limãozinho e no sal, tudo limpinho. E os temperos de uma moqueca. Chicória, alfabaca, coentro, cebolinha, cebola em cabeça, alho, tomate e pimentões, dos três pimentões, vermelho, verde e amarelo. Tempero principal da moqueca, leite de coco e azeite de dendê. Mas também eu vi aqui que você, como eu falei logo no início, você é cozinheira de mão cheia, não faz só comida, faz docinhos também. É que eu não sou uma cozinheira de mão cheia, eu sou toda cheinha. Há 30 anos eu tenho essa fábrica de bombons de castanha e cupuaçu e os melhores sequilhos amanteigados, feito com manteiga mesmo. Tem 5 sabores: castanha, goiaba, cupuaçu, tradicional e o palitinho de queijo, que é uma delícia. Então é isso aí, ó. Então a gente vai agora pro próximo passo, que é colocar isso aqui na panela e acrescentar os ingredientes, isso. É isso? Agora eu volto com a melhor moqueca do mundo. Eu sou de Guajará-Mirim. E essa comida é bem regional, né? E do norte, bem guajaramirense. E morei em Costa Marques, lá na beira do rio, que a gente aprende mesmo a usar tambaqui. E estou aqui há 35 anos, aqui em Porto Velho. Eu morei também lá em Guajará-Mirim, 3 anos e meio. Ah, que delícia! Guajará é maravilhoso. Eu amo Guajará. Eu também amo Guajará. Acho que foi a cidade aqui de Porto Velho, aqui de Rondônia, na verdade, que eu mais gostei aqui quando cheguei aqui em Rondônia. Sinto saudade. Guajará, Porto Velho, Costa Marques, meus três amores. Muito bem. E aqui,
Vai colocando tudo assim? É, aqui é assim, a gente vai arrumando, né? O principal, tudo aqui é principal, tudo aqui é delicioso. No final, vocês vão ver a delícia que é isso aqui, tá bom? Agora eu vou bem molhar com leitinho de coco. Dar uma aguadinha com azeite de dendê. Olha que delícia, já tá gostoso. Agora vai pro fogo, já eu volto com ele prontinho, tá bom? Fica quanto tempo no fogo? Ah, 15 minutinhos só. Rapidinho? Rapidinho, peixe é rápido. Vai ser colocado água, alguma coisa? Não. Ou basta só o leite de coco com o dendê? A aguinha dele. Tem que soltar. Isso. Então vamos lá. Vamos lá. Bem, chegamos na melhor parte, que é a degustação. Mas antes, a paizinha vai falar sobre o tacacá da Kombi e o endereço e horário de funcionamento. Ô, meu amor, é bom demais falar do tacacá da Kombi. O tacacá da Kombi tem 10 anos fazendo bons serviços aqui em Porto Velho. A melhor comida regional e boliviana. Nossa, da Bolívia nós temos a xixa, que é um suco de milho. Nós temos pão de arroz, que é novidade agora. Nós temos marradito, que é uma delícia, e o massaco. Aliás, tudo lá é uma delícia. Ah, sim, tem peixe, tem muqueca de tambaqui sem espinha, muqueca de dourado, tambaqui frito e tambaqui, muqueca de tambaqui. E tem vatapá, galinha picante, pata no tucupi, rabada no tucupi, saltenha assada, saltenha frita, croquete. Nossa, tem um cardápio lindo lá e um atendimento lindo e maravilhoso. E aonde é que fica? Fala pra gente que tá em casa. Ah, no melhor lugar do mundo, no bairro Apunhã. Ali, antes era 4 de janeiro, vai na Calama, cruzou a Guaporé, primeira esquerda, das 4 da tarde às 10 da noite. Tem uma equipe, uma família servindo a sua família. Então tá aí, olha, você tá convidado e agora, né, nós vamos degustar essa moqueca que a paizinha fez especialmente pro quadro Sabores do Campo. Isso. Nossa, que delícia essa receita da paizinha. Aliás, tudo que a paizinha coloca a mão fica gostoso, né? E ó, vou te contar, eu provei, tá? Tava uma delícia, né? Muito bom, bom demais da conta. Obrigada, paizinha, aí, por nos receber nossa equipe aí. E sempre que tiver novidades aí, manda uma mensagem pra gente ir lá comer ou gravar, né? Exatamente. E um abraço também para a nossa amiga Nurian, que durante essa semana nos deixou, né? Tava trabalhando com a gente. Foi desbravar novos horizontes. E a gente agradece muito a Nurian Lavareda, nossa grande repórter que produziu essa matéria. Ainda tem matéria dela para entrar aqui, mas que a gente deseja muito sucesso para ela nessa nova jornada. E você acompanha no próximo bloco aqui no programa. Vamos conhecer como o sistema de cooperativas vem ajudando o crescimento do agro no estado. E no História de Pescador, vamos te mostrar o maior surubim-lenha já pescado nos rios brasileiros. Quer saber onde fica? A gente conta já já, não é isso? Já já, a gente vai e volta. Estamos de volta com o programa SGC Agro aqui na telinha da Rede TV para todo o estado de Rondônia, para todo o Brasil. Obrigada a todos vocês que nos acompanham. É um prazer imenso estar aqui todo domingo contando, levando histórias para vocês de homens e mulheres do campo. Hein, Eduardo? Gê, você sabia que o mel docinho, ele tem vários benefícios? Ah, sei, porque eu consumo. Muito bom mesmo. Então a gente vai ver uma matéria especial que foi preparada para que você veja como está a questão da produção do mel aqui em Porto Velho. Acompanhe. O que você acha melhor? Abelha com ferrão ou sem ferrão? É, na nossa missão de hoje não temos escolhas. Isso porque eu e meu parceiro cinegrafista Raimundo Brito vamos mostrar para você em detalhes como é o processo da produção do mel original. O fumegador já está sendo preparado. A fumaça é para afastar um pouco as abelhas do favo e assim verificarmos como está a quantidade de mel.
Já vou adiantando que estamos em um período chuvoso. Desta forma, as abelhas não produzem muito mel. Mesmo assim, vamos mostrar o trabalho das pequenas operárias. Essa aqui é a caixa de melgueira. O ninho fica aqui embaixo. Então, aqui é onde vai ser depositado o mel, o néctar que elas colhem, né? Vai ser depositado aqui. Mas ainda não está na época de florada, então elas não estão produzindo ainda. Coloca a fumaça porque elas descem. Para não machucar e a gente conseguir pegar o quadrinho sem machucar muita abelha. Como esse aqui foi um resgate, os favos, ele colocou aqui e elas já propolizaram e grudaram. Esse aqui é a melgueira, né? E esse quadro aqui é um quadro de melgueira. Então é onde elas depositam o mel. O néctar que é o mel, né? Então aqui tem ele aberto ainda. E aqui ele está operculado, que é tampado. Ela faz essa capinha de cera e ela tampa, né? Então aqui o apicultor faz todo o manejo. E quando o mel está próprio para a colheita, é onde a gente colhe. O mel está na quantidade, todo operculado, favo. A umidade que contém no mel está apropriada para ser colhida. E aí a gente colhe e faz todo o processo de coleta aqui, né? No manejo do apicultor é assim. Ele prepara e oferece a cera aveolada e as abelhas vão puxando os alvéolos. Trabalho que mostra como elas são construtoras incríveis. Se você já está surpreso com apenas algumas informações, olha o que esta apicultora fala sobre como é o processo, digamos que da coroação de uma abelha rainha. Quando a colmeia já está em ponto de se dividir, a rainha, ela procura, a rainha da caixa, ela procura um outro lugar, né? Então ela voa com a parte do enxame. E as que permanecem, elas vão fazer todo o processo de criar uma nova rainha. Então elas superalimentam uma larva, elas formam uma realeira. E quando essa rainha, que não é rainha, é uma princesa, nasce, ela vai pro voo nupcial, então ela acasala com um zangão e volta assim para a colmeia já uma rainha eleita. Você viu que ainda agora a gente estava todo protegido, né? Tava com a parte da cabeça coberta, agora a gente já se desfaz um pouco mais. Porque eu vou mostrar para vocês essas abelhas aqui que já não tem o ferrão. Aqui elas já tinham, por isso precisava de toda a segurança. Regina, fala para a gente um pouquinho, querida. A diferença dessa abelha aqui para aquela abelha que tem o ferrão? Essa abelha aqui, ela é uma abelha nativa, né, do Brasil. Uma abelha sem ferrão. Essa abelha, o nome dela é popularmente chamamos de Uruçu Boca de Renda, que é uma melipona seminigra, e elas não têm ferrão. E o mel dessa tem diferença? Como é que é? A diferença do mel, sim, tem. E ele é um mel mais ácido, né? Um sabor, um mel muito apreciado na gastronomia, né? Por ele ter esse sabor diferente, um azedinho diferente, é gostoso. A gente pode falar então que é como se tanto a abelha quanto o mel fossem meio que raros, digamos assim, né? Isso, porque é uma abelha que não produz em grande quantidade. Igual a Apis mellifera, é uma abelha que você consegue tirar pouca quantidade dela. Por falar em coleta, vamos coletar um pouquinho desse mel aí pra gente experimentar? Isso mesmo, vamos tirar aqui um pouquinho. Mostra pra gente o processo que você faz, né? Com a própria seringa, né? Com a seringa? Isso. É claro que eu não poderia deixar de experimentar, pela primeira vez, o mel original. E quem diria que um dia seria direto da fonte? Até o senhor Raimundo, meu repórter cinematográfico, também tomou uma gotinha do néctar. E aí, senhor Raimundo? É bom? Delícia! Regina entrou na apicultura há exatamente 4 anos. Isso aconteceu após ela se ver retida durante um momento de pandemia. Me apaixonei pela apicultura na época da pandemia. Então, para mim, ela entrou como um hobby, como... Eu sempre me interessei, né, pela natureza, gosto muito. E nessa época da pandemia, onde todos nós ficamos muito reclusos, eu me interessei mais, comecei a estudar e comecei a aprender muito.
Além de técnico na Semagric, Roseval também é apicultor. Ele se apaixonou após se ver diante de uma situação em que precisavam de alguém para retirar um enxame de abelha. Eu comecei na apicultura por acaso. Eu trabalhava na usina, eu era técnico de meio ambiente lá, e um determinado dia eu cheguei lá, tinha 3 mil homens parados, porque na portaria do alojamento tinha uma máquina e entrou um enxame de abelha. E como eu era o técnico de meio ambiente, não podia eliminar, e até hoje não pode, a gente trabalha justamente na preservação, eu vim na cidade, peguei uma roupa, sem muito critério na época ainda, pegamos um saco, tiramos e... Depois desse dia, era no período de chameação. Começou todo dia, e eu comecei a tirar. Regina e Roseval são alguns dos apicultores que, ao longo do tempo, buscaram fazer alguns cursos e especializações no manejo apiário. O conhecimento adquirido foi por meio do programa Mel do Porto, que a Semagric vem realizando desde 2019, onde já distribuiu também centenas de caixas para criação, equipamentos de proteção para os apicultores, entre várias qualificações mensais. Tudo isso para dar mais qualidade de vida àqueles que trabalham com a agricultura familiar. Porque eu ainda estou me formalizando no meio da apicultura. Então, os incentivos a respeito com a prefeitura existem, eu estou dentro, participo ativamente, né? E tudo que é informação que tem, cursos que é disponibilizado, eu estou no meio fazendo e pretendo sim crescer nessa área, né? Ser mais ativa nessa área e possivelmente mais para frente ter o meu certificado que possa estar aí nos mercados, né? Nas farmácias, quem sabe. Em 2019, o prefeito Hilton determinou para a Semagric que incentivasse, né, e apoiasse dessas condições. Então nós fizemos um levantamento, fizemos um workshop que foi muito positivo, veio produtores do estado inteiro, veio palestrantes de Brasília. E a partir de 2019 a gente começou doação de caixas, de EPIs, de equipamentos. Fizemos um levantamento na época, nós produzimos... Através de entrevistas, né, com apicultores, nós produzimos de 8 a 12 toneladas por ano. Em Porto Velho, a produção de mel está em franco crescimento no município e hoje conta com 108 produtores cadastrados. O crescimento da produção de mel também tem impactos positivos no meio ambiente, uma vez que a atividade apícola contribui para a preservação da floresta e da biodiversidade local. A nossa experiência como apicultor vai encerrando por aqui, mas não podemos deixar de lembrar que as abelhas são de extrema importância para a natureza e para a própria sobrevivência humana. Além da produção de mel, própolis, cera e o pólen apícola, o processo de polinização realizado pelas abelhas representam cerca de 2/3 dos alimentos ingeridos por nós seres humanos. Logo, isso significa que as pequenas operárias contribuem para o fomento e o fortalecimento da economia no planeta. Bacana que a produção de mel aqui em Porto Velho está de vento em popa, né? E você sabia que homem que é homem não toma o mel, chupa abelha, né? Deus me livre, guarde disso. Abraço para o nosso amigo Roseval aí, a todos os apicultores aqui de Porto Velho e de todo o estado de Rondônia que estão fazendo a diferença. É isso. A gente continua falando de mel, agora a gente vai até o interior do Paraná, mais precisamente em Missal, no oeste do Paraná, acompanhar uma família que se dedica na produção do mel. Exatamente, há 15 anos eles escolheram essa atividade e estão tendo bastante lucratividade. Acompanhe. Foi à toa que as abelhas começaram a fazer parte do dia dessa família. Seu Luiz se interessa por elas desde cedo. Sempre muito curioso no comportamento das polinizadoras, resolveu ter o seu próprio apiário. Isso foi lá nos anos 2000. No início era algo que ele e a Dirce, sua esposa, fizeram para o consumo em casa mesmo. Mas os pedidos de vizinhos e amigos fizeram crescer a vontade de fabricar ainda mais mel. A gente viu que o negócio era como é que financeiramente podia ajudar nas receitas, a gente começou e aumentamos as colmeias.
Quando eu casei com o Luiz, ele já trabalhava com as abelhas, né? Mas a paixão dele pelas abelhas conquista a gente, né? Eu também aprendi a amar esses bichinhos, então, e amar no que a gente está trabalhando. E daí, quando a gente trabalha e ama no que a gente faz, né? Então, o retorno é garantido e a gente gosta, tipo assim, de escutar, nossa, que mel gostoso, né? Uma vez que prova, o pessoal volta e liga. Quando a atividade começou a dar lucro, a família teve que adaptar a propriedade para adequá-la às condições favoráveis para a produção. Foi construída uma nova agroindústria, onde hoje é feita desde a extração até o envase do produto final. E além disso, aperfeiçoaram o método de coleta do mel produzido nas colmeias. Falando nisso, você sabe como acontece esse processo? Em época de coleta do mel, o dia do seu Luiz e do Anderson, filho dele, é assim, na mata. É na reserva que fica bem próximo da casa da família, quase às margens do lago de Itaipu, que as 160 caixas da produção ficam, cada uma delas contendo uma família de abelhas. As abelhas daqui são da espécie conhecida como africanizadas e, em cada ninho, são cerca de 100 mil insetos. Para acalmar as abelhas, é usado o fumigador. Ele simula um incêndio dentro da colmeia, fazendo com que as abelhas se alimentem do mel. Assim, com a barriga cheia, elas acabam ficando mais lentas e mansas para os apicultores lidarem com a colmeia. Essas estruturas são chamadas de caixilhos. São neles que ficam os favos que armazenam o mel. Nesse aqui, por exemplo, a deposição do mel ainda não está completa. Restam alguns dias até a formação final do favo. Ó, isso aqui já volta. Dá para colher também. Nessa época do ano, a fabricação do mel não é tão expressiva como no início da florada das plantas, que acontece entre novembro e janeiro. Além disso, o tempo nos últimos meses não favoreceu o desenvolvimento da floração das plantas em Missal, e isso fez com que a produção caísse. Ainda assim, em cerca de 15 dias, elas depositaram 10 quilos de mel por caixa. Em condições comuns, seria mais rápido, levaria em torno de 4 a 5 dias. Caixilhos coletados, o Anderson e o seu Luiz colocam na caminhonete para aí sim o mel começar a ser processado. Esse caixilho em que foi depositado o mel levou 10 dias para chegar nesse volume. E a partir de agora é o momento da agroindústria em que o mel será processado e aí sim envasado, pronto para venda. É nesse local da agroindústria que o processamento inicia. As etapas do beneficiamento são divididas em setores. A Dirce, o seu Luiz e o Anderson contribuem com os processos. Um auxilia o trabalho do outro. Nessa etapa, essa máquina chamada de desoperculadora abre os favos e afasta os opérculos, essa fina camada de cera depositada por cima do mel, para que ele saia com mais facilidade. Esse daqui já passou as 72 horas no processo, né? Já foi tirada a sujeira, então agora vai para o envase para depois eu levar então para os mercados. Então eu me abaixo, levanto e sai o mel limpinho, ó. O puro mel, de qualidade que a gente garante. Por isso que a gente conquistou o selo Arte. O selo Arte que a Dirce comentou aí é a certificação emitida pelo Ministério da Agricultura que autoriza o comércio nacional de produtos feitos de forma artesanal. O selo agora está em fase de adequação e logo, logo, eles estarão prontos para vender pelo Brasil todo.
foi através do ITR, né, do Senar, as pessoas vieram e falaram, olha, se vocês têm interesse de comercializar o mel de vocês, expandir o negócio de vocês, vocês vão ter que se adequar. Vocês aceitam se adequar, fazer os cursos, né? Tivemos que aumentar a nossa agroindústria, fazer cursos de boas práticas, tudo certinho, né? Para conseguir então o nosso selo arte. A gente conseguiu ele ano passado, no mês de abril, a gente conseguiu então essa grande conquista do selo arte. Agora então é seguir trabalhando e priorizando a qualidade do mel sempre. Legal, né? A gente está trazendo essas matérias, as informações de homens e mulheres do campo de várias regiões do país. E hoje a gente está trazendo da turma lá do Paraná. Hoje o programa, como a gente pode dizer, foi doce, doce como mel. Doce, doce como mel. Abraço a todos os piscicultores novamente aí do estado de Rondônia e de todo o Brasil, lógico. Recadinhos na tela, você tá afim de mandar? Então anote aí, ó, 999251244. É os nossos recadinhos que sempre chegam pelos quatro cantos do nosso tão querido estado, nosso tão querido país. E tem gente que nos acompanha lá nos nossos canais do YouTube, no Ronda Rural e também no SGC. E a gente gira agora e vai para os recadinhos que estão lá na grande rede. O Roberto Silva disse, parabéns, gostei do programa. Ele é de São Paulo, na capital. O Márcio Stomix disse o seguinte, bom dia, excelente programa, bem informado, cativante, recheado. Ele é de Campo Largo, em Curitiba, no Paraná. O José Carlos, excelente programa, parabéns. Já fico esperando o próximo programa. José Carlos está falando com a gente de Americana, São Paulo. A Daniela Safi disse, nossa, é um programa bem melhor que o da concorrente, informando e incentivando os nossos produtores em Rondônia. Muito bom saber a história dessas pessoas empreendedoras. Parabéns ao programa por compartilhar essas histórias de sucesso. Viu só? Quer participar também? Quer rever o programa? Entre lá nas nossas páginas através dos nossos canais do YouTube, Ronda Rural e também o SGC. Olha, agora a gente vai te contar uma história bem bacana. Cooperativismo que vem crescendo cada vez mais aqui no estado de Rondônia, não é isso, Eduardo? O cooperativismo abre portas e, lógico, gera renda, desenvolve o estado e, lógico, através disso, os nossos produtores rurais sempre ganham com toda essa diversidade que só o cooperativismo traz para vocês. Acompanhe! Quem trabalha no berço da agricultura familiar carrega no sangue o amor pelo que faz. O trabalho não é fácil, desde o plantar da primeira semente e esperar o sucesso de uma boa safra para se ter produtos de boa qualidade. É por isso que existe o cooperativismo brasileiro, que contribui para o desenvolvimento e o bem-estar das futuras gerações. O Sistema OCB é uma organização das cooperativas brasileiras, que representa o sistema cooperativista em todo o Brasil. Por meio dele e sob a coordenação do Sescop RO, existe o programa Rondocop, que auxilia na consultoria e mentoria dentro das cooperativas. Atualmente, o programa Rondocop atende 7 cooperativas no estado de Rondônia, e uma delas é a Cooperlat. Josnei vem de família agricultura, trabalhou em diversas áreas no Rio Grande do Sul. Após fazer uma visita a familiares no estado de Rondônia, se encantou pelo lugar que vive até hoje. A minha vinda para o estado de Rondônia foi através da dança cultural gaúchesca, que eu vim para dançar na época em Ariquemes, e me apaixonei pelo local e estou até hoje aqui. No entanto, eu fui para o Rio Grande do Sul, da cidade onde eu vim, de Feliz, para buscar muda de morango. A minha ideia sempre foi plantar e produzir moranguinho dentro do estado de Rondônia. Só que quando eu cheguei lá, eu tenho um colega de profissão na época, Diego Sávio, e eu fui conhecer o condomínio Dália, encantado em Nova Brécia, onde eu vi esse modelo de negócio. Então, essa ideia está sendo replicada do condomínio Dália para a Cooperlat.
A Cooperlat é a primeira cooperativa da Amazônia Ocidental que trabalha com o sistema de condomínio, produzindo, em média, cerca de 3 mil litros de leite. A Cooperlat já atua há um ano e meio no Distrito de Triunfo. Atrelada ao modelo de condomínio e o uso de tecnologia de ponta, melhorando na produção e o bem-estar animal. A cooperativa possui 240 animais com idades de 4 a 5 anos, divididos no apasto e no composto, se alimentando com silagem de milho. Os animais são separados por lote para ser feita a retirada do leite, que dura em média 10 minutos. A cooperativa possui 18 colaboradores. No começo, foram muitos desafios, explica Josney. Um dos grandes desafios foi conseguir montar o grupo, compor um grupo de pessoas com os mesmos sonhos, com a mesma linha de pensamento. A partir do momento que a gente conseguiu angariar essas pessoas para dar início no grupo, as coisas já começaram a andar mais leve, mais tranquilo. Por esse motivo, o Sistema OCB incentiva os colaboradores por meio de capacitação, treinamentos, apoio técnico e intercâmbios para que as cooperativas conheçam as principais tecnologias já utilizadas e que têm dado certo em outras cooperativas. O SESCOP ele é muito importante dentro desse processo, porque todas as dificuldades que ele tem na área administrativa, área de constituição da cooperativa, eles nos apoiaram muito. Então a nossa parceria é muito sólida. A gente é muito grato ao trabalho do SESCOP e do Rondocoop dentro do estado de Rondônia. O cooperativismo no estado de Rondônia ainda está no início. Muitas pessoas ainda não conhecem e entendem do que se trata. Mas já existem vários programas voltados para o fortalecimento das cooperativas do estado, trabalhando a governança e a gestão, além de apoiar intercâmbio para a troca de boas práticas com cooperativas de grande sucesso fora de Rondônia. Nossa, que matéria linda, hein? Que produção, hein? E belas imagens. Belas, né? Imagens aí, textos feitas. Excelente. Pela nossa amiga Samara, né? E o nosso cinegrafista Felipe. Muito legal, muito boa produção. É isso. Rondônia é isso. Rondônia é uma terra de oportunidades, de pessoas trabalhadoras que estão no campo fazendo a diferença. Com certeza, desenvolvendo o nosso tão querido estado de Rondônia. Eu sei que você está esperando para saber onde foi pego o maior surubim lenha do Brasil. Pois é, um pescador de Rondônia fez essa grande proeza e pescou esse imenso surubim lenha e que foi catalogado como o maior surubim lenha do Brasil. Quer saber onde ele fez essa pescaria? Veja só! O que era para ser uma pescaria sem muitas pretensões na vida do pescador Anderson Guedes se tornou um dia memorável e com a quebra de um recorde nacional. Foram vários minutos ali, em uma briga intensa com o peixe. Ele sabia que o peixe era de couro, mas o que ele menos esperava era o tamanho do bicho. Nossa, caramba, cara! Nossa, cara! Que gigante, cara! Que gigante! Meu Deus, cara, que gigantesco! Daquele tamanho eu nunca tinha visto. Aí eu falei, caramba, eu tenho que medir esse peixe. Aí tirei o peixe, fiz algumas fotos, fiz a medição. O peixe mediu 1,25 m. No vértice do rabo ali, ele deu 1,05 m, né, que ele é contado ali. E acabou sendo um recorde brasileiro homologado aqui para Rondônia. Então, a gente pode dizer que aqui em Rondônia tem o maior surubim lenha já capturado no Brasil, né? Isso é um orgulho para todos nós que moramos aqui em Rondônia. E você ainda que não conhece a gente, né? Temos aí o nosso canal Anderson Guedes, estamos em todas as redes sociais, né? Hoje são muitas pessoas que nos seguem, são mais de 8 milhões de pessoas no total. E se você ainda não segue a gente, tamo junto, um grande abraço e obrigado!
O Rio Madeira em Porto Velho é assim, te proporciona momentos de muita alegria e prazer aos amantes de uma boa pescaria. Para Anderson, mais um belo troféu por estas andanças pelos rios brasileiros. Que bacana, hein? Que peixe lindo esse! E a gente pensar que foi pego aqui no Rio Madeira, esse surubim-lenha, e que foi catalogado como o maior surubim-lenha já pego no Brasil. Muito Eu já lindo. Ia falar em Rondônia, mas foi no Brasil. Pois é, histórico, né? Exatamente. Parabéns aí ao Anderson Guedes, né, por esse feito. E tem muitos pescadores bacanas aqui, né? A gente está vendo nesse quadro muita gente interessante participando. Se você também tem uma história de pescador legal e quer mostrar aqui nesse quadro, manda mensagem para a gente através do 999251244. A gente está aqui à sua disposição. Espero que todos vocês tenham gostado do programa de hoje. A gente agradece pelo carinho imenso que todos vocês têm nos dado. A gente espera vocês lá nas nossas redes sociais, também através dos nossos canais do Instagram. E o programa está na íntegra para você lá no nosso YouTube Ronda Rural e também no YouTube do SGC. Gente, um forte abraço. Até domingo que vem. A gente tem muita história para contar para todos vocês. Até mais. Tchau. Tchau.